Oiê, tudo bom com você, minha amiga? Seja muito bem-vinda aqui no meu canal. Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou a Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Bom, a dica de hoje é mais um acessório, na verdade, para você colocar nas suas peças, para fazer um acabamento, enfim, para dar um charme lá no seu artesanato, que é essas florzinhas aqui de fuxico. São dois modelinhos que eu vou trazer para você hoje. Bem fácil de fazer, a técnica é a mesma, só muda o formatinho, que esse aqui é redondinho e esse aqui é de biquinho. Super simples, super fácil de fazer, onde você pode fazer um montão delas, deixar aí em estoque do seu ateliê, pra assim que você precisar já estar ali na mão, como eu faço. Eu pego um dia e fico o dia todo fazendo só florzinhas, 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 e ó, rende pra caramba. Agora, antes do passo a passo, eu quero convidar você aí, minha amiga artesã, meu amigo artesão, que tem grandes dificuldades de vender o seu artesanato. Eu sei que tem sim, porque eu conheço muitas artesãs, eu faço parte de vários grupos no Facebook e todos os dias eu ouço reclamações. Ah, eu não consigo vender, eu não consigo vender, eu não consigo vender. E realmente a gente não consegue vender, porque eu já passei por isso. No entanto, eu pesquisei muito na internet e encontrei uma dica bem legal mesmo, bacana, onde não tem erro, é infalível, minha amiga. E eu quero passar essa dica pra você. Então, assista o passo a passo, aprende a fazer essas florzinhas muito lindinhas, que lá no final do vídeo eu vou te dar essa dica, que é como você vender o seu artesanato todos os dias pelo WhatsApp. Nós temos essa ferramentinha aqui, ó, maravilhosa nas nossas mãos, só que nós não sabemos usar. Então, essa dica vai te ensinar como. Combinado? Então, bora passo a passo? Vamos dar início a mais um passo a passo. Primeiramente, eu vou deixar o link aqui do meu blog, onde tá os moldes. É de graça, vai lá, imprime o seu. Bom, vamos precisar de 5 pétalas, vamos começar com o primeiro modelinho, que são as pétalas pontudas. Então, você vai cortar 5 pétalas no tecido, vamos precisar de linha e agulha, tá certo? Bom, você vai pegar o seu primeiro círculo, vai dobrar ao meio e dobrar novamente, vai ficar como um triângulo, certo? Muito bem. Agora, nós vamos alinhavar desde o comecinho, tá vendo? Primeiro você dá o pontinho para segurar e vai alinhavar, tá? Bem simples esse passo. É o passo de todos, tá? Tanto o modelo número 1 como o modelo número 2. O procedimento é o mesmo, tá? Só muda o formato, tá certo? Então, alinhavamos, certo? Não vamos arrematar e vamos continuar na mesma linha, tá? Dobra ao meio e dobra ao meio novamente. Simples assim, tá? E alinhavar. Agora, não precisa dar o pontinho, é só alinhavar direto, tá? E vamos lá. Alinhava. Bem facinho, tá vendo? E bota lá no finalzinho da linha. Tá vendo? Próxima. Dobra ao meio, dobra ao meio. E alinhava. Vamos fazer isso, minha amiga, com as 5 pétalas. Combinado? E se você já está gostando da dica, deixa um like bem legal aqui pra mim. E com isso eu vou entender que você está gostando do conteúdo. E eu trago toda semana mais vídeos como esse pra você. Terminando as 5 pétalas, tá vendo? Elas estão juntinhas agora. O que vamos fazer? Nós vamos unir as 5 pétalas, tá? Vamos pegar agora, vamos dar um pontinho nessa última que nós fizemos para não escapar. E vamos unir com a última pétala, tá? Vamos unir e vamos arrematar, tá certo? Muito bem. E também, se você não é inscrito ainda aqui, minha amiga, se inscreva, ative o sininho, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal. E eu tenho certeza que você vai amar as dicas. Bom, tá vendo? Agora vamos arrematá-la, tá? E está pronta a nossa florzinha com as pétalas bicudinhas, olha que fofa,
Muito fácil, né? Agora vamos colocar um botãozinho, uma pérola, o que você quiser aí no centro para fazer o acabamento, tá? Eu escolhi uma outra florzinha de strass, tá vendo, ó? Mas você pode colocar botão, pode pôr o que você quiser, minha amiga. Fica a seu critério, tá? Eu apenas dou a sugestão. Aí está. Prontinha a nossa flor. Fácil, né? Mais fácil que isso, só dois dias, né, minha amiga? Aí você pode utilizar essa flor para o acabamento nas suas peças artesanais, o que você quiser. Bom, agora vamos para a segunda dica, a segunda flor, o segundo modelo. O procedimento é assim: você vai cortar o círculo, vai dobrar ao meio, apenas uma vez. A primeira nós dobramos duas vezes. Essa não. Essa vamos dobrar uma vez, vai ficar uma meia lua e assim vamos alinhavar, tá certo? Então dobra apenas uma vez e alinhava. É o mesmo procedimento da primeira, só muda o modelo, tá bom? Muito bem. Tá vendo? Ela vai ficar redondinha dessa vez. Agora vamos fazer isso com as cinco pétalas. Dobra ao meio e alinhava. Tá vendo? Então, bora lá fazer as cinco pétalas. Tá certo? E eu vou convidar você também, minha amiga, a me seguir nas minhas redes sociais. Eu tenho Facebook, Instagram, Pinterest e Vigo Vídeo. Vou deixar o link aqui na descrição. Vai lá, minha amiga, me siga. Isso vai me ajudar muito. Bom, fizemos as cinco pétalas, o mesmo passo. Vamos uni-las. Vamos dar um pontinho na última e unir com a primeira. Você viu que mudou o modelinho, né? O passo é o mesmo, só muda o formato, que ele agora, essa flor agora, ela é redondinha. As duas é muito charmosa. E essas flores você vai poder usar, minha amiga, em todos os acabamentos de peças que você quiser, tá? Eu uso muito essas florzinhas nas minhas peças e eu tenho muito sucesso. Recebo bastante elogio com elas. E você também terá elogios aí no seu ateliê. E o acabamento é o mesmo, tá? Você vai escolher um botãozinho, uma outra florzinha, um miolinho, qualquer coisinha para você fazer o acabamento. Certo? E estamos ouvindo o Samuca novamente, né? Que praticamente ele tá aparecendo em todos os vídeos aqui ultimamente, mas ele é meu amor, é meu fofinho, então eu deixo ele latir. Está pronto os dois modelinhos das nossas rosas. Espero que você tenha gostado e eu vou te esperar no próximo vídeo. Agora veja aqui as duas lindas e maravilhosas. Que gracinha! E um beijo no seu coração e até o próximo vídeo, amiga. Tchau! Viu como é facinho, minha amiga? Tenho certeza que você vai conseguir fazer um montão delas e te ajudar aí no seu acabamento, para enfeitar as suas pecinhas. Muito fofo, né? Bem facinho de fazer. Muito bem. A dica que eu prometi dar a você, minha amiga artesã, meu amigo artesão, a como vender todos os dias pelo WhatsApp é o treinamento Venda Mais pelo WhatsApp com a Kelly Souza. Ela vai ensinar coisas que a gente nem faz ideia que existe dentro desse WhatsApp, que é muito bacana, são técnicas comprovadas e infalíveis, minha amiga, porque eu já fiz esse treinamento e eu já estou colocando em prática e vendendo todos os dias pelo meu WhatsApp. Eu te garanto, se você fazer direitinho como ela está ensinando no passo a passo, você vai ter resultado super rápido. Então, minha amiga, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo do curso. Vai lá, acessa, é 100% seguro. Se você não gostar do treinamento, ela te devolve o seu dinheiro dentro de 7 dias. Mas eu acho difícil porque o treinamento é top, é muito bacana. E além do treinamento, ela vai disponibilizar para você gratuitamente dentro do curso 12 bônus com pessoas super legais, onde vai te ensinar coisas bem bacanas, tipo o quê, Débora? Como fazer cobranças e evitar o fiado. Já disse tudo, né? Isso é muito legal. Criar sua fanpage no Facebook, que muitas de nós não sabemos criar. Eu aprendi e já estou tendo muitas curtidas na minha página. Configurar o seu perfil no Instagram para negócio, que o seu perfil com certeza
é pessoal, você vai transformar ele para negócio e vai ter vários seguidores. Criar a sua própria logomarca. Isso mesmo. Olha a minha aqui, ó. Eu que fiz sozinha, aprendi nesse treinamento aqui. Então vai lá, minha amiga, não perca essa oportunidade. Outra coisa, criar um perfil no Pinterest é muito importante você ter, porque é uma plataforma onde tem várias dicas de artesanato, de maquiagem, de moda, de cozinha, tem dicas de tudo. É muito legal você tirar ideias desse Pinterest, tá bom? E como ficar no topo nas buscas do Google. É muito bacana se você tem um blog, se você tem uma loja virtual, se você tem alguma coisa e colocar lá a sua página no Facebook, por exemplo, ficar lá no topo nas buscas do Google, isso é muito legal, não tem preço. Você vai aprender aqui nesse bônus a fazer isso com certeza, minha amiga. Então vai lá, vou deixar aqui o link. Não tenha medo, é super seguro. Eu estou te indicando, tá? Eu, Debbie, estou te indicando. Então eu não vou falar besteira pra você. Eu tenho certeza que é seguro, porque eu fiz e te garanto, conheço a Kelly. Ela é muito legal, ela é muito bacana. Você vai gostar do treinamento, tá bom, minha amiga? Então eu vou deixar um beijo no seu coração e vou te esperar no próximo vídeo. Tchau!